Deus está fazendo algo novo na sua vida, na sua história, na sua família. Creia isso e receba em nome de Jesus. Eu ressuscito os sonhos e planos, posso reviver a tua história. Levanta, há uma mesa preparada pra você. Levanta, porque eu não vou deixar você morrer. Levanta, sou a calmaria em meio a este deserto. Sou teu Deus e eu bem sei. Forças, avance um pouco mais. A guerra está findando, não compensa voltar atrás. Eu te encho de graça, te treinei pra vencer. Na cruz eu anulei todas as possibilidades de você perder. Escuta essa palavra, escuta. Te ver desse jeito, mas eu sei que às vezes não tem jeito. Tem momento que é difícil, essas horas eu insisto, pois aposto tanto em você. Sim, você tem do seu lado um amigo, um oásis, um pai, um abrigo. Você pode até achar que sozinho vai lutar, mas de repente ele aparece pra contigo guerrear. A sua casa será uma referência, creia. Faz tempo que você não ouve a minha voz, e meu silêncio fez você se esquecer que tenho um propósito para cumprir na sua vida e através de ti. Se os meus mandamentos obedecer, guardar minha palavra no teu coração, com certeza eu vou honrar a sua fé e abençoar a sua geração. Filho, eu vou honrar a sua descendência, e onde colocar as mãos prosperarei. A sua casa será uma referência, e todos saberão que eu te abençoei. Filho, eu vou honrar a sua descendência, e onde colocar as mãos prosperarei. A sua casa será uma referência, e todos saberão que eu te abençoei. E eu farei além do que você sonhou, aquilo que ainda nem chegou ao coração. E nem precisará correr atrás de bênçãos. Aonde você for, elas te seguirão, elas te seguirão. Eu sou o Deus que abençoa a sua geração. Não deixarei sua descendência mendigar o pão. Tenho aliança com você e ninguém vai quebrar. Pode pisar seus pés que você vai herdar. Escuta. Aquilo que eu tenho com você, aquilo que eu tenho com você, aquilo que eu tenho com você, ninguém pode apagar, ninguém pode apagar. Aquilo que eu tenho é o Senhor que te diz isso essa noite, creia. Aquilo que eu tenho com você, aquilo que eu tenho com você, ninguém pode apagar, ninguém pode apagar. Aquilo que eu tenho com você, aquilo que eu tenho com você, aquilo que eu tenho com você, ninguém pode apagar, ninguém pode apagar. Aquilo que eu tenho com você, aquilo que eu tenho com você, aquilo que eu tenho com você, aquilo que eu tenho com você.
A sua casa será uma referência, e todos saberão que eu te abençoei. Filho, eu vou honrar a sua descendência, e onde colocar as mãos prosperarei. A sua casa será uma referência, e todos saberão que eu te abençoei. Quem recebe essa palavra? Quem crê nisso? Que eu te abençoei. Receba isso em nome de Jesus. A sua casa, a sua família serão referência em nome de Jesus. Deus abençoe vocês, Pai! Sua descendência.